A terminal de São Paulo, ela é delimitada por corredores, né? Então, tem alguns corredores que são delimitados, que a gente chama de linha pontilhada, e outros com linha cheia. Quando eu tenho linha pontilhada, o corredor é recomendado, ele não é obrigatório. Quando eu tenho uma linha cheia, aí sim é obrigatório ficar nos limites daquele corredor. Nessa área aqui onde eu estou agora, na FIS Santos, a linha é cheia. A partir do canal Bertioga, eu volto para o canal, eu continuo no corredor Foxtrot, mas aí fora da FIS Santos. Então a partir daí a linha é pontilhada, né? E aí eu sigo nessa linha pontilhada até Ubatuba. Nesses corredores, eu tenho uma altitude máxima e uma altitude mínima. Eu não posso ultrapassar a máxima, porque geralmente eu tenho voos IFR por cima, né? Principalmente nos corredores que passam lá em torno de São Paulo, enfim, os aeroportos mais movimentados. Então, não posso ultrapassar isso de jeito nenhum. E os limites inferiores, geralmente em função dos obstáculos de terreno. Estou chegando aqui no canal de Bertioga, vou reportar minha posição para a Rádio Santos e aí eu mudo de frequência e reporto de novo a minha posição. Bravo Delta Golf, canal Bertioga. Bob 7, parceira presente, 122, decimal 925. 122, 925, bravo Delta Golf, bom dia. Estou me aproximando agora da Riviera, passando aqui na frente da Riviera, uma região super bonita. Então aqui tem uma posição que eu vou reportar. Estou falando na frequência do litoral. O Papai Uniforme Bravo Delta Golf está na posição Riviera a 2000 AGL. Segue acompanhando a orla na proa de Ubatuba, o Bravo Delta Golf. Então livramos a Riviera, estou chegando agora em Barra do Una, deu para escutar alguém coordenando lá naquela posição, então já tem que ficar atento. Hoje a visibilidade tá perfeita, então tá tranquilo, né? Eu avistaria de longe aqui uma outra aeronave, tem que ficar atento, é claro. Então hoje o voo está sendo bem longo, mas muito gostoso. É o meu voo preferido esse. Eu decolei de Americana, vim seguindo, descendo pelos corredores ali do lado oeste da Terminal São Paulo, passei pelo lado de Sorocaba, até Itanhaém, no litoral sul. Fiz um pouso rápido em Itanhaém, liguei as câmeras, entreguei lá uma encomenda que o Ricardo Borges tinha feito pra mim. Então agora eu tô seguindo na proa de Ubatuba. E aí o que que acontece aqui? Aqui dá pra ver claramente que em cima da serra tá cheio de formações.
Então, provavelmente se eu fosse cruzar a serra por aqui, eu ia ter dificuldade manter as condições visuais, né? Mas, pelo mar, tá absolutamente limpo, né? Aliás, eu tô vendo uma coisa que eu tô adorando de ver. Eu tô vendo Ilhabela ali, eu tô vendo que o tempo tá limpo lá, então vai dar pra gente sobrevoar Ilhabela. Aqui eu tô a 2000 pés AGL, que é acima do solo. AGL quer dizer above ground level. Então, estou mantendo essa altitude, que é a altitude mínima desse corredor aqui. Além disso, a gente precisa lembrar sempre que a gente não pode passar por... Isso é uma regra de voo visual, não posso passar por cima de pessoas a menos de 1000 pés de altura. E não posso passar em nenhum momento, exceto, claro, em pouso ou decolagem, não posso voar abaixo de 500 pés. Tá? Então, estou mantendo aqui 2000 pés, que é uma altitude que é a mínima recomendada pelo corredor Foxtrot. Esse corredor não é obrigatório, mas não tem motivo nenhum para não seguir, uma vez que para lá tem serra, para lá tem mar e a praia está aqui, é exatamente onde eu quero estar. Eu falo velocidade indicada porque tem formas diferentes de medir a velocidade de um avião, mas isso é um assunto que é um pouquinho mais complicado. A gente vai falar disso num outro vídeo. É muito interessante, pelo menos eu acho, né? Aqui eu sei que é Barra do Una, a região, né? Eu estou vendo o Rio Una aqui, mas não é a posição ainda dentro da terminal que eu tenho que reportar como Barra do Una, que é um pouquinho, um minuto mais para frente. O Bravo Delta Golf está em Barra do Una, 2000 AGL, segue na proa da usina Caraguá. Então, a aeronave está perfeita. Estou com 40% da manete, mantendo aqui 110 milhas de velocidade indicada, 2000 AGL, 2600 RPM, a pressão do óleo ok, a CHT 250 graus, temperatura do óleo no início da faixa verde, pressão de combustível ok, voltímetro ok, todos os parâmetros perfeitos. Então agora, ali na frente já tem Maresias, aquela praia chique do litoral de São Paulo. Então, pessoal, resolvi, já que o tempo tá bom, resolvi sobrevoar Ilhabela. Então eu tive que subir, né? Porque Ilhabela tem uns picos bem altos, chegam a, acho que 5.000 ou 5.500 pés. Então eu subi para 4.500 pés. Estou aqui à minha esquerda, tem o canal de São Sebastião. Então eu tô
dando a volta na ilha, vou passar pelo lado do oceano. E vou falar uma coisa pra vocês. Hoje tá sensacional isso aqui. Tá bonito demais, cara. Tem só umas nuvens assim, esparsas assim, cobrindo alguns picos. O pico mais alto aqui de Ilhabela tá, tem algumas nuvens. E eu tô dando a volta nela. Ah, maravilhoso, cara. Fico até emocionado de ver isso aqui. Opa, vou passar numa nuvenzinha, olha. Minuto IFR. Agora do lado sul de Ilhabela, aqui vamos ver se eu não sei o nome das praias aqui, mas lá na frente tem a Ponta do Boi. A Ponta do Boi é o lado mais para dentro do mar de Ilhabela. Então lá eu faço a curva e volto na direção do litoral. Hoje está sensacional. Sensacional. Obrigado, Papai do Céu, por me propiciar isso. Obrigado. E fica do lado do mar, né? Do mar, enfim, do lado leste de Ilhabela, que é bastante famosa, né? Inclusive o acesso até ela, olha uma cachoeira, que coisa linda. O acesso até ela é bastante difícil, parece que só com veículo 4x4 você consegue chegar lá. Então é uma praia assim bem exclusiva. Acho que surfista gosta de frequentar e tal. Falei para vocês que o almoço de hoje ia ter uma vista bonita, né?
Então vamos comer. O que será que nós temos hoje de almoço? Que delícia! Sanduíche de queijo com geleia de pêssego. Meu favorito. Serviço de bordo sempre acerta. Claro, sou eu mesmo que faço, né? Ali à direita, a Ilha dos Búzios. Um pouquinho mais para lá, Ilha da Vitória. Estamos na metade do caminho entre Ilhabela e Ubatuba. Mais 6 minutos eu chego na Ilha Anchieta, de lá eu já viro à esquerda para entrar na ATZ de Ubatuba. Então vamos acabar de almoçar. Suco de manga. Estamos chegando em Ubatuba. Ubatuba é a minha aproximação favorita, de longe, por qualquer uma das duas cabeceiras. Se você vem pela 27, você vem pela Baía de Ubatuba, muito bonito. E se você vai pousar pela 09, você passa lá pelo meio da serra, lá, passa pertinho da serra, tá? Mas faz uma aproximação bem bonita. Então, estou chegando, estou exatamente agora na vertical do aeródromo. Configurar para pouso. Reduz a velocidade. Estou um pouquinho alto ainda, porque eu tenho que cruzar a pista a 1500. O circuito é feito a 1000, né? Vou reduzir a velocidade. Cortei o motor aqui, reduzi o motor, né? Para buscar 80 milhas, e que é a minha velocidade de circuito. Aí eu já ponho o flap 1. Farol, bomba. Seletoras ambas abertas. Ok. Acho emocionante essa aproximação pela 09. Mas é a melhor disparada em função do vento, né? Que vem do mar sempre. Se você vai pousar pela 27, você tem uma aproximação mais livre, mas você sempre vem com vento de cauda, meio complicado. Perna do vento da 09, o Bravo Delta Golf. Ok, 1000 pés, perna do vento. Passo aqui lambendo o morrinho e começo a girar a base.
primeira base da 09, Bravo Delta Golf, o pouso é completo. Flap 2. Atenção nessa hora aqui, a gente está abaixo, em baixa velocidade, manter a coordenação, isso é fundamental. Toco a pista, tô namorando. Depois desse morrinho aqui, aí vai tranquilo. Morrinho realmente assusta um pouco. Por isso que a cabeceira aqui é recuada. Porque a gente passa muito perto dele. Final 09, Bravo Delta Golf. Ah, full flap agora. O segredo de um pouso, uma aproximação estabilizada, é fazer curvas bem suaves e manter a coordenação, evidentemente. Esse morrinho aqui na cabeceira aqui também assusta um pouco. Passa muito perto dele. Pouso garantido. Vamos reduzir o motor. Tocamos super suave. Já tiro o flap para dar mais aderência. Nem preciso usar o freio, ó. Deixo correr. Tranquilo, tranquilo. Só vim frear aqui no finalzinho da pista, já tô bem devagar. Livrou a principal, Bravo Delta Golf.